Opa! Salve, salve, seus mitos! Estamos ao vivo! Oito mitos assistindo nós naquele pique! Valeu, Mito assistindo. rapaziadinha! Deixa eu ver aqui. Primeiro, o Tecnosh foi o primeiro aí, valeu, seu mito! Já ia compartilhar com ele, mas parece que o YouTube decidiu notificar ele aí. Valeu, seu preto, tamo junto, mano! Tecnosh o primeiro, Luna a segunda aí, Luna. Luna é minha amita também, tá todo dia aí ajudando nós aí também. Lucas o segundo. É, Thiago o terceiro, Start Game o quarto, BRM Dolinho o quinto. Teus o sexto, tá aí sim, mano. Marcido, salve, salve, Marcido, seu mito. Tamo junto, mano. É, Dolinho, Bruno Cuscuz, FG Cello, salve, salve, seu mito, tamo junto. O Alck, salve, salve, seu Prey, tamo junto. Start Games, Eloy e Marcelo. Vim dar ghost, mano. Ah, tô com depressão. Não dá ghost, não, macho. Não, vou ficar triste. Vou parar de jogar esse desgrama de jogo aí, ó. Tô bravo, rapaz. Tô bravo. Pra dar ghost em eu. O YouTube não tá notificando, não. Caraca, galera. Aí é doido, hein, mano. Então vamos compartilhar a live, então. Já que o YouTube não tá notificando, vamos compartilhar a live, então, aqui. Pera aí. Cadê? Compartilhar aqui naquele pique. Já vou entrar no grupo. Tcharam, tcham, tcham. Pronto. Já que o YouTube não tá notificando, eu vou compartilhar a live. O YouTube me notificou naquele pique. Valeu, YouTube. Pelo menos algumas pessoas. Mano, é igual os meninos estavam falando aqui, ó. É, 8K de inscrito era pra ter pelo menos 1.000 pessoas assistindo nós, mas a maioria das vezes o YouTube não buga. Opa, Tati, salve, salve, Tati. Seja bem-vindo aí, sua mita, tamo junto. Salve, salve. Deixa eu ver a minha voz, como tá aqui, tá bonita? Salve, salve. Aí, voz de do Galvão Bueno da Deep Web. Opa, Tati, e aí, Crunch, LG Crunch, é o Crunch. Salve, Crunch, seu mito, salve, Play Mito. Opa, é o Teus. Newteu, salve, salve, mano. Prey me ignora mesmo. Que isso, seu Prey? Salve, salve, mano. Eu tô lendo os comentários pelo telefone aqui, mano. Enquanto o notebook aqui. Tá uma lesma o notebook aqui. É porque ele é pelo Wi-Fi, demora mais, entendeu? Pra abrir tudo, os comentários. Aí eu tô vendo os comentários aqui pelo notebook, pelo celular por enquanto. Deixa eu ver aqui. Opa, Lili. Boa noite, Lili. Salve, salve. Salve, Léo. Tamo junto. Podia fazer um sorteio aqui de ficar, já sair negro do Free Fire acompanhando o canal. Uma meta de inscrita. Pior, né, mano? Se colocar negócio de gift card aí mesmo. Qualquer dia não faz isso aí, mano. Qualquer dia não fazer negócio de gift card e colocar uma meta aí, ó. Tanto inscrito, soltar uns R$ 50 de gift card, né? Bater uma meta, 50, R$ 30. Até 30 conto já tá de boas. Opa, Leandro, seu mito, comedor de cuscuz, salve, salve, seu Prey. Seja bem-vindo aí, mano. PUBG tá muito lagado, tá sim, mano. PUBG tá osso, mano. É altos bugs. Salve, salve, Giovanni, seu mito. Como é que você tá, mano? Seja bem-vindo aí, seu Prey. Giovanni é o mito do Mito Grau. Leandro, comedor de paçoca, deixa eu ver. Opa, Nil, salve, salve, seu Prey. Opa, Gui, salve, salve, Gui, seu mito. Oxe, que negócio é esse, meu parceiro? Ah, tá, fechar aqui. Opa, fecha logo, desgrama. Aí, tá. 16 mitos assistindo, 18 mitos assistindo. Opa, bora que bora. E aí, Dolinho, salve, salve. Tô entrando no jogo, aí sim, mano. Meu crush me deixou tri... Meu crush me deixou, tô triste. Eita, Luna. Não fica triste, Luna. Eu sei que não é uma coisa boa de falar pra outro não ficar triste, né? Mas você pode falar isso. Não fica triste, mulher. 21 likezão. Bora que bora, galera. Rumo a 100 likes. Primeira meta é 100 likezera. 100 like humilde. Pronto. Já abri os comentários aqui. Agora vou entrar no game aqui. No game. No game. Bora que bora, seus comedores de cuscuz. Eita! Presidente apelão, rapaz!
Aqui minha faixa não pode deixar a faixa não, mano. É a faixa do presidente. Presidente do PUBG Mobile. Opa, Rick, seu mito. Salve, salve, Rick. Seja bem-vindo aí, mano. Boa noite. Como você tá, mano? Salve, Shazam. Minha net tá ruim hoje. Ô, galera, hoje a net tá boa, não tá, mano? Não tá travando a live não, né? Fala pra mim, pelo amor de Deus. Fala que a live tá rodando igual um quiabo, lisinha. Fala pra mim, man. Fala comigo, man. Fala comigo, man. Fala que tá rodando lisinha essa desgrama, hein? Porque ontem, hoje, mais cedo, pelo amor de Deus, não tava valendo nem 5 mega. 100 mega não tava valendo nem 5 mega. Jesus Cristo, misericórdia. Tô com essas cabelas, tá juntando é pior aí. Parece que o bicho tá grandão, mano. Tem que no cabelo dele mandar ele Salve, passar. Vitor. Opa! Boa noite, senhor. Como é que você tá? Oi. Oi. Tá ouvindo não, mano? Tá bom. Aê! Olá. Beleza? Beleza, seu mito. Como é que você tá, Beleza, mano? rei. Tô de boa aqui. Aí sim, mano. Já comeu Isso. cuscuz hoje? Já, já. Opa, aí tá. É sério, Opa. mano? Você comeu cuscuz mesmo? Tá zoando? Sim. É sério? Ah, pai, Ah, tanto é um mito mesmo. O cara fala que comeu cuscuz assim, né? Na veia aí é só headshot. Então não vou ganhar, mano. Se tu comeu cuscuz, eu comi ontem cuscuz, hoje eu comi não. Tem que maneirar no cuscuz, porque senão vão andar cheirando só o milho. As minhas piadas é uma merda mesmo. É, sem fire, salve, salve. É cuscuz com leite em pó. Opa, 32 likes, zero humilde, valeu. Opa, aí, Chilino, salve, salve, mano. Seja bem-vindo aí, seu mito. Tá eco? Tá dando eco. Ô, mano, tá dando eco de quê? Na voz dos caras é o. Presidente, aumenta meu auxílio. Presidente, aumenta meu auxílio. Vou mandar uma mensagem pra Tencent lá pra aumentar seu auxílio. Oxe, mano, auxílio 3 não tá bom não? Esse negócio tá estranho. Auxílio 3 tá bom demais, macho. Tu quer mais auxílio ainda, né? Opa, Sebastião, Mas salve, salve, seu baixa o delivery, mito. lembrei. Bora. É nóis, galera. Tamo junto, mano. Seja muito bem-vindo aí, beleza? Você que chegou agora já esbagaça likezão. O Bidita. Ô, Breno, salve, salve, seu mito. Breno Mito do Bito Ground. Galera, Enemies hoje ahead. eu tô com Hoje sede de estou kill, com mano. Já caiu um cara aqui já, ó. Já caiu. Vamos dar aquele headshot na cabeça dele. Já tem gosto. Será que é ghost já, mano? Pelo amor de Tem Deus. gosto. Não, não aguento mais não. Vou entrar em depressão desse jeito, misericórdia. Tem que fazer uma campanha de oração. Pai nosso que está no céu, livrai em mim todo ghost. Aí Deus fala: para você se livrar dos ghosts, tem que parar de fazer live. Livrar de todo Léo. Eu falo: Senhor Jesus, mas não tem outra forma não, senhor, de parar com os ghosts? Não. Para você parar com os ghosts, tem que parar de fazer live. Então eu continuo com os ghosts mesmo, senhor. Brincadeira, pai. Não é uma brincadeira assim, sem graça, não. Tem passe aqui, mano. Tem passe, me ajuda. Opa, dá aquela averiguada aqui. Olha aqui, ó. Ah, mano, mentira, mano. TGSD de novo, pai. TGSD de novo. O terceiro ghost que ele me dá hoje. Alguém me ajuda aqui, mano? TGSD de novo, mano. Qual é a letra? Ô, TGS, que é isso, mano? Tá estragando minha live, cara. Cobertura aí, gente. Tá estragando a live, seu Break. O que você tá fazendo mesmo? Ele tá onde? Tá aqui, ó. Tem colete. Tá estragando a live, Andrei. Enemy! Enemy! Eu tô sem kit. Boa! Boa, cara. Que isso, mano. Joga muito, mas dando gosto, seu Prey. Desse jeito, Desse jeito. eu vou entrar em choque Oi? aqui. Fica assim Você não, colou aí, mano. cara. Você tem que morrer. Mata Eu tenho esse uma live pra cara. fazer.
Teve que matar. Mano, você viu que eu coloquei a KM pra tirar nele e enganchou na janela, mano. Eu tô afobado, rapaz. O presidente afobou feio. Eu afobei feio, velho. Ah, me enganchou na janela, não atirou, foi nada. Ixi, já tem um kit só, mano. Posso jogar? Já, já, mano. Já nós chamamos aí, beleza? Pode sim, mano. Já adiciona aí, beleza? Tem alguém com, tem alguém com eco aí, com retorno, mano. Quem é? Deixa eu ver aqui. Acho que é o Mickey esse. Ô, Mickey, acho que o seu Mickey tá dando um retorno, mano. Um retorno. Quero ver vocês decifrar esse código. Beleza. Deixa eu... Pera aí, mano. Deixa eu abrir o chat aqui, fechar essa live aqui, que eu fico perdido olhando pra live também aberta aqui no notebook. S12K, quero não. Enemy down. S12... Eu acho que o Frost... é o TGSD. Eu acho que ele já anda vigiando as minhas lives. Na hora que eu abro live, vai dar ghost. Opa, opa, Lívia, salve, salve, Lívia, boa noite. Vácuo da Luna com sucesso, beleza. Vem pra aí. Tamo bandagem aqui, ó. Então, olha, tu fez eu gastar meus kits, macho. Pega a bandagem aqui, ó. Eu gastar minha bandagem e minha granada ainda. Boa! E aí, Levi, salve, salve, mano! Seja bem-vindo aí, Levi, seu mito! Decidido largar tudo e parar. Mas Deus conhece tua estrutura. Vou atravessar o rio, Vimar. Sabe o que está fazendo, mesmo que seja difícil, não pare. Opa! Melhoras, Luna. Muita famosa, escondeu todos. Opa, é Chilino, salve, salve, mano. Localizadorzinho aí na perna. Os caras chamaram o dropzão, né? Meu HUD quer dar um bugado, mano. Acho que eu tô achando que é Free Fire. Deu um bugadão aqui. Subiu um capa. Subiu um capa. Ah, mano. Tô treinando Free Fire. Tô bugando aqui. Meu. Tô achando que é Free Fire, meu HUD. Vou colocar os dois HUD daqui no Free Fire igualzinho. Deve ser um... Caraca, mano. Giroscópio tá fraco. Baixa o telefone e não pegou no bootzinho ainda. Tchuchuru, tchuchu. Peraí, canta Espírito Santo. Espírito Santo, vem me consolar. Eu não sei qual foi a música que você pediu pra eu cantar. Mas eu canto assim, do mesmo jeito, ó. Espírito Santo, tem alguém na live precisando de ti. Todo mundo, né, mano? Precisa do Espírito Santo de Deus. Então abra o seu coração e peça a Deus o perdão. O Espírito Santo tá aí pra te ajudar. Não rimou, okay. Não, mas deu certo. Jogador do Cruzinho Raiz. Esses dias peguei 600 balas de 556. Ah, pai, tem... É um prey isso aí, era um bot. 600 balas, mano, você comeu? É morto. Bem pouquinho, né, prey? É, dois pouquinho nada, homem. Isso é do... Ô, mano, dropa a bala aqui, ó. Dropa a bala 556. Player. Sentido 300. Cara 98. Vixe, dando um choquinho aqui na digitada do meu telefone, velho. O negócio é chato. Vou ter que fazer um terra aqui no meu PC aqui pra dar choque, mano. Tem que fazer um terra aqui. Dar choque até na digital do.
Até digitado no telefone dá choque. Tá atirando. Zé Costinha. Eita, é play, mano. Ah, é o seguinte, cura ele que eu vou dar cobertura aqui. Você vai avançar e morre. Você cura, mano. Ah, mano. Ele eliminou. Tô sem cura, Giovanni. Tem cura, Giovanni? Ah, mano. Ah, Giovanni tá morto já. Só me queia. Ah, mano. Os caras já ficam... Estão tudo no aberto, mano. Nice. Deus, os caras finalizam. Boa! GG, mano. Para de gravar pro BD. Não, eu tô pra parar de gravar pro BD, mas... Vai pra jogar outro jogo. GT Voice. Morreu também, ô mano. Mano, mais um e na próxima reveza o squad com os outros da live. Bora, prepare seus três. O cara coloca a bonequinha dele com o rostinho angelical, a minha é mais séria. A minha, deixa eu ver. Mais séria. Colocar os óculos nela aqui, cadê? Óculos. Colocar com cara de braba. Bora, me que é esse? Oxe, o chat tá calado ou tá bugado aí pra vocês, mano? Porque pra mim não tá aparecendo nenhuma mensagem não, mano. Os dois. A última mensagem que tá aparecendo pra mim aqui, ô Giovanni, é que o Eloy falou. E pra tu? Não, pra mim já foi só os FF que falou. Vixe, tá bugado pra mim então, mano. Ele perguntou qual é o teu telefone. Ah, meu telefone é o Xiaomi Pocophone F1, mano. É o Xiaomi Pocophone F1, 6GB de RAM, Snapdragon 845 e 64 de armazenamento. Depois eu vou deixar na descrição a configuração tudo certinho. Ô, velho, aquele carinha lá me matou lá. Ah, eu também fui, não foi nem do cara que eu troquei com ele, não foi o Zé Costinha lá. Deixa eu abrir os comentários novos aqui, que sempre buga, mano. Sempre buga. Deixa o likezão aí, seus mitos. Vamos pegar aí 100 likes ele agora. O ping agora foi lá pra 1000. Agora baixou. Eu tô em 400. Caraca, é doido. Deus me ama. Agora eu quero ver esses botezinhos fazer o bug. É, agora tem bugadão mais não, mano. Agora tem bugadão mais não. Pera aí, galera, que o notebook aqui tá perturbado do juízo. Ô, Giovanni, eu tô treinando fogarel de vez em quando, mano. Eu penso que fico bom, né, no fogarel. De vez em quando eu vou dar uns capão. Eu fiz um hood de 3D, eu falei, massa, mano. Dá pra dar uns capão legal. Bora pra onde, Play? E aí, Plaza, vambora. Vou pegar um carro aqui, ó. Era pra não ter seguido vocês, que tá bugado aqui, meu. Eu tenho um amigo meu que joga da Free Fire e ele é tão bom.
Tem uns caras que tem uma jogabilidade monstra, mano. Você é doido? Faz o movimento do Walker. Vamos ver se tem o movimento do cavalo, doido. Bora ver se tem assim, um jeep por aqui, se não tiver, tem que pegar lá atrás lá. Ah, tem um jeep aqui, ó. Tem jeep. Ah, pronto, agora abriu. Tem que enfim, mano. Tá bugado demais esse comentário aqui. Não aparece, fica tipo travada, tem que reiniciar tudo a live aqui. Alguém dirige aí, mano? Dirige aí que eu vou abrir esse comentário aqui. Opa, 47 like. 47, 14 mil tá assistindo. E aí, Kiko? Salve, salve. Bring up voice chat. Tunai voice chat. Bring up voice chat. Tunai voice chat. Tá ouvindo, mano? Tá bugado? Let's go. Tá ouvindo? Ah, tá ouvindo. Tô ouvindo. O inglês tá fino. Tunai voice chat. Eita, carro com nós, beleza. Vamos pro outro lado lá, ó. Vamos pro outro lado aí, um carro lá. Ghostzinho, ghostzinho, Bray. Será que é as ghosts, mano? Não duvido não, mano. Certeza. Não duvido não. Não duvido ser um ghost não. E pelo visto é só um cara só. E se pá, é o TGS lá de novo, ó. Não duvido não, mano. Tá viciadão ainda ghost. Tem que fazer igual tu fez pra editar, botar aquela preta, tela do pausa. Né? Ou é o TGS ou então o Léo. Shazam, não sei que Shazam. Ah, ah, é, deve ser. Esse chat aqui é chato. TGS, mano, é o tá Léo. Bugado. Um do dois. O foda do Ghost é que ele sabe a sua posição tudinho, mano. É muita desvantagem pra quem tá fazendo live. Tinha que ser assim, pare, viu que tá no avião, desliga a tela e vê se cai junto, sem dar gosto aí. Aí bota fé que é humilde. Será pra onde ele foi? Sebastião Mito! Tá com eco a voz do Giovanni. Vixe, então você se a voz. Ô, oh, mano, tenta baixar o microfone, Giovanni, pra não. Pra não precisar silenciar aqui, mano. Tenta diminuir um pouquinho seu microfone aí. Pra mim não precisar silenciar, porque se falar alguma coisa eu não vou escutar. Aí tá bom? Não, tipo assim, pra mim tá tranquilo, porque os meninos da live falaram que tá dando eco na sua voz. Na live, pra mim, só parece que todo mundo a voz de robô mesmo. Voz de robô? Como assim, mano? Por que você não olha direito aí? Passou gente aqui. Tem uma voz robotizada, vocês. Tem um cara comigo aqui, gente. Tô. Tem um cara comigo aqui. Bora, bora. É o carinha lá, o Ghost. Opa, Let's Play Game. Salve, salve, mano. Seja bem-vindo aí, mano. Tamo junto. Tá ameaçado, é o telefone do vídeo. Aí vai me finalizar. Finalizar, mano. Ah, cara emocionado, velho. Enemy down! Enemy down! Finaliza no soco, finaliza no soco! Até no soco, se spray. Boa! Ele pegou a Tá trolando, o cara finaliza, mano. Os caras são emocionados demais. Manda o boy, salve, salve, mano. Let's play game, é nóis, seu mito, tamo junto. Tá travando, tá parecendo voz de ET. Vixe, mano, não era pra estar assim não, macho. Configuração do áudio. Ah, peraí, deixa eu ver o negócio aqui. Eu acho que agora vai parar, mano. Tava dando tipo um retorno aqui na... Peraí.
Propriedade filtro. Deixa eu ver aqui, vai estar um pouco de volume aqui. Deixa eu ver. Eu acho que agora vai parar, porque tá aberto mais de uma janela aqui no áudio. Ô Giovanni, fale pra ver. Fale agora, Giovanni. Vai melhorar agora, mano. Fale agora. Quê? Falar o quê? Não é sua voz, é do cara da call. Não, mas eu acho que agora melhorou, porque tava dando retorno mesmo. Tava mais de uma call aberta. Agora tá normal agora, eu acho. É, porque eu vi aqui, tava mais de um negócio, mais de um áudio aberto aqui, desktop. Tava dois áudios abertos aqui. Por isso tava saindo um retorno aí. Opa, Thiago, salve, salve, seu mito. Agora tá normal, mano. Graças a Deus. Só não tá melhor porque o carinha aqui. O Bolsonaro finalizou, mano. Minha filmcast. De boa, cara. Ô, Frei, tu tem mira aí? Longa? Tenho nenhuma mira, mano. Tô sem mira, velho. Tu tem pra me dar dropar aí, mano? Mira? Eu tô com aquela cara peluda. Tô sem nenhuma mira, mano. Tu tem? Tô sem nenhuma mira, mas tu quiser me dropar essa cara 28 aí? Beleza, o carro bugou, me bugou. Ô, oh, Giovanni, tô brincando, tô com 6x, 3x, 4x. Eu sabia. Aqui é mira pra você escolher, mano. Beleza. Tem 4x sobrando aí? Tô com 4x, 3x, 6x. Quem paga? Tem uma 4x, então. Tem um drop bem ali, mano, ó. Vamos drop ali no 235. Paga 5 centavos pra ele. 5 centavos? Tá bom demais, isso é melhor do que nada. Trollou. E aí, família? Família MTK, salve, salve, mano. Seja bem-vindo aí, tamo junto. Eita, beleza, obrigado. Tem nada no drop, mano. Os caras. Vocês são rápidos, hein, mano? Quem pegou? Só o WM que tu pegou, né, Bray? Quem pegou a WM foi o Giovanni. Eita, Giovanni é pelão, meu parceiro. Não fui eu, foi tu. Oxi. Ah, foi eu, mano. Foi eu, velho. Eu tô vendo a live. Ah, tá assistindo a live, né, malandro? Depois daquela trollagem agora, o trofé pega mais. Beleza, ei, tem a 4x aqui, 3x sobrando. É 4x. Me dá 4x então depois. Quem tá de snipe? Eu. O 2, vixi. E o 3, cara. Beleza, aí, cara. Enemy down. Presidente, hoje é impossível. Roubando kill, roubando drop. Opa, valeu FFTG, valeu seu mito, meio live com certeza, valeu Ana, tamo junto Ana. Deus abençoe pelo superchat, tamo junto. Sua mita. Opa, botzinho. Enemy down. Vamos botzinho, vamos pegar aquele botzinho. Opa, rapaz. Valeu, FTG, Ana. Valeu, Ana. Tamo junto, Ana. Deus abençoe naquele pique. Pelos dois. Já dá pra comprar um pacote de cuscuz já com uma paçoca, mano. Naquele pique. Ó, oh, mais um bot aqui, ó. Eita. Derrubei. É bot não. É play. Tem mais, tem que drop. Aí. Terminou a menor milímetro, agora eu vou só recar. Enemy! Boa, até. Vou finalizar aí, mano. Vixe, bugou. Rapaz! Ah, tá, você quer até que nós. Tá dirigindo, tirou de snipe, foi? Né? Opa, Júnior, só mata bot hoje, tem que ser, mano. Tem que matar os bots, porque quando vem os spray eu morro. Tem que matar os botzinhos enquanto dá certo.
O Zé Carrinho. Zé Carrinho aqui é Tecnosh. Vamos para essa casa aqui, mano. É bom que você pega o drop, bora. Eu quero o colete e o capa só. A WM Beleza, também, ó. A WM. Sei, pega aqui, ó. Pega as balas aqui. Peguei as. Ah, eu ia pegar. Ah, tu ia. Falou certo. Cadê? Ô, Giovanni, tô zoando, tô brincando. Pega aqui, Giovanni, a mira aqui, ó. Dropar duas mira aqui, ó. Giovanni é o mito, meu parceiro. É o mito do Mito Ground. Dropei pente estendido também aqui, ó. Pente estendido. Opa, Rony, seu mito, salve, salve, mano. Seja bem-vindo aí, beleza? Galerinha, vai ter um mano, vai colocar... Vai mandar um dinheiro pra comprar algumas salas aí. Vai ser 7 salas abertas, beleza? Então acho que da manhã pra depois dá certo. Tá na casa aqui, ó. Tá pior que o Léo, né, mano? Ah, você falou eu tô não, que isso? O Léo é papo aqui. Opa, dá a cara aí que vai. Eu vou escovar o seu bafo com a Magno, meu parceiro. Vou escovar o seu bafo com a Magno. Magno 600. Ele não quer dar a cara, não. Eita, você dá a cara aqui, tá lascado. Lá embaixo, lá embaixo. Na árvore. Enemies ahead. Ah, é resistindo, mentira. Vai pra lá, rapaz. Mano, o quê? Tá amarrado, nome de Jesus. Mano, eu vou pegar esse carro. Pera aí. Não, mano, cansei. Cansei, pera aí. Pera aí que ele me paga. Tá bugadão, é? Você tá bugadão, compadre? Você tá bugadão, é? Vou te pegar na panela, compadre. É o quê, compadre? É o quê? Você não morre não, é? Tô brabo, rapaz. O cara não morre não, mano. Meu parceiro. Se ele não morre, nós vamos buscar ele. Eita! O cara matou o Giovanni com a VSS, mano. Deixa eu parar o carro aqui atrás aqui. Tá bom. Eu pensava que... que a VSS... Ei, todo mundo WM. Eu pensava que a VSS não tava matando ninguém não, mano. Fica nessa aí. Alguém tem 9mm? 9mm? Deixa eu ver aqui. Tem aqui, ó. Não. Tem 30 aqui, ó. Tem kit, Giovanni, tu, mano? Só bandagem. Pega kit aqui, ó. Pega um kit full aqui pra você ficar full, ó. Ó, já pega o carro, pega o kit e passa aí, ó. Não, bora. Vai pra safe. Enemy down. Aê, eliminou já. Bota aí, o carro tá acabando a gasolina. Não vai dar tempo, eu acho. Ai. Quase que você. Eita, pega. Para aqui mesmo. Quase que eu morri. Eita. Eita, a trocação. Quero dar um que é outra. Tem cara aqui perto? Na casa lá. Fazer HE. Enemies ahead. Lá na frente, tá? Enemies ahead. É, cara. Consegui achar um kit aqui. Tem 9mm aqui, ó, Giovanni. Peguei já. Eita. Enemy. Enemy down. Meu parceiro, cara, não dá cara não. Tá travando seu jogo? Tá não, mano. Tá travando. A live tá travando, tá? Ah, tirou a cara, menino do céu. Dá a cara aí, vai. Vai morrer pro gás aqui daí, mas não dá aqui, ó. Boa, Tec, já vou rushar aqui, ó. Mentira, ainda pegou aqui o deck. Ah, beleza.
Tá travando o jogo, não a live. Oxe, o jogo tá travando, mano. Tá dando as engaixadas aqui mesmo, né? A renderização aqui do jogo tá travando mesmo, ó. Não era pra tá, mano. Que doido, meu amigo. Bora, seu prêmio, bora. Cadê o Leandro agora? Não, bora o Valco também. Espelhamento da live. É o espelhamento da live que tá travando, mano. Ah, velho, que negócio é esse, mano? Não é pra tá travando assim não, macho. Opa, senhor Ariado, salve. Senhor Ariado, salve, salve, seu mito. Valeu, mano. Tamo junto, mano. Tava olhando os vídeos da versão 0.10, que saudades. E aí, mano, boy, salve, salve, mano. Seja bem-vindo aí, seu Prey. Tamo quase pegando os 1k de like, mano. Quase aqui, essa conta nova aqui. E aí, Corote, salve, salve, mano. Seja bem-vindo aí, seu mito. Corote apelão. Chamar o Giovanni aqui, espera. Giovanni não, o Leandro, espera o Leandro aqui. Opa! Falou, Frei, depois eu volto. Beleza, seu Frei, tamo junto, ô manito. Bora revezar aqui, cara. Cadê o... Será que a Viva vai? Dá a impressão que é o jogo. Oxe, mano. Tá travando, mas é tanto, ó. Mas é jogando mesmo. Jogando dá mais impressão que tá travando. Cadê o Leandro vindo da live aqui jogar? Vou entrar. Beleza, Walker. Entra aí, Walker. O Fau, Eloy, o Leandro, cadê? O Leandro comendo de cuscuz. É, Ryzen, salve, salve, Ryzen. Seja bem. Aceito Tecnosh. Vou esperar aqui o Alck entrar também. Ah, o Alck entrou aqui já. Beleza. O Alck entrou aqui. O Alck, movimentação do cavalo. Cadê o Alck? O jogo tá entrando. Pronto. Aí entrou. Só bura. Ô Sebastião, salve, salve, seu mito. Aceita. Ô Sebastião, tu não tá online, seu Prey? Não tava mostrando tu online, manito. Opa, Reis, salve, salve, mano. E aí, Frost, salve, salve. Salve, Reis, comedor de cuscuz. Vou dar gosto, que é isso? Não dá gosto não, homem. Faz isso não, homem. Tá dando as cachorreiras aqui, mano. Dando as travadas aqui mesmo no jogo aqui, macho. Poxa vida. O X aqui tá de boa. Não, não é, não é o jogo meu que não, é na transmissão aqui do programa aqui. Mais cedo eu diminuí a resolução, ficou de boa. Mas. Responde lá, depois que eles tiraram o carro daqui, mano. Ah, o jogo não. A transmissão do jogo tá dando umas quedas mesmo aqui, velho. Dando umas travas, umas congeladas na transmissão aqui, ó. Comprei, é a transmissão, é espelhamento, não é a live nem o jogo. É o espelhamento aqui, o programa aqui. Mais cedo deu uma diminuída na resolução, ficou mais de boas. Mais liso. Beleza. Esse é um cenário fake. Ó, os caras tá dando gosto. Uhum. É os ghosts. Já falou o pro player vai entrar, o Alck vai dar gosto. Beleza. É, mano. Foi desse jeito aí, Alck.
Vixe, mano, eu tô pulando aqui igual um. Pensando que vai. Beleza, tá me seguindo ainda. Ó, beleza, caiu do jeito que sabe. Tá assaltando, mano. Eu, ó, eu tô indo aqui, ó, quando eu, duas vezes, mano. É o cara da TRS, eu acho. É ele mesmo. Entendeu? Já deu ghost hoje, ele na... mesmo, ele mesmo. Deu ghost hoje um bocado de vez hoje. Ele mesmo. Ih, morri. Enemy! Beleza, na frigideira, seu pai. É ele mesmo. Ó, enemy. Já me deu uma frigideirada aqui já, ó. Não tem nada. Pega a arma e vem cá, mano. Eu tô. Tô só por Deus. Eita, Prey, mano. É muita sacanagem, mano. Fazendo live tá mais ainda, entendeu? O jogo tá uma merda já. Fazendo live não tem o mesmo desempenho, não, mano. Nossa, não tem nada aqui. Esse programa aqui pesa como se fosse uma live aberta. Hoje tá difícil, mano. É os caras querendo aparecer, só pode, hein? Toda partida estão, mano. Desceu, desceu, subiu. Eles estão carentes, estão querendo aparecer na live aqui. Enemy! Meu, netinho. É o netinho, os mano, os meninos da TGS, né? Manda o squad vir, pô. Quero ficar famosinho. É, mano, famosinho. Coloca delay. Mano, se eu colocar delay, o chat vai ficar esquecido, entendeu? Porque a galera é assim. Se eu jogo mal, eu sou bot. E se eu não dou salve no chat, eu sou desumilde. É difícil de agradar o ser humano hoje em dia. Se tu coloca um delay grande e não responde o chat, ah, tá desumilde, presidente, tá desumilde. O cara é mó medroso, o cara atira e corre, mano. Aí se tu... Se tu deixa o delay, os ghost vem, te mata, tu é bot. É uma foda. Bora, Prey, bora, senão eles vão dar ghost de novo. Bora? Esperando só todo mundo ficar pronto aí. Bora, Leandro, seu Prey. M16 tá matando nem rato, não, beleza. Eu fui na panela, mas dando as congeladas, nem clico na panela também. Ah, mano, essas partidas. Olha, mano. Dando as congeladas, umas congeladas monstra. E aí, FPzinho, salve, salve, mano! Salve, ah, salve, FPzinho, seu Prey! Congelado no meu, mano. Já tava querendo desistir de jogar, mano. Tá travando só o a Power Mirror aqui, tá o experimento travando, mano. Não sei que negócio é esse. Ô, Tati, mas o meu jogo tá lisinho aqui, Tati, ó. O problema é só na transmissão do aplicativo PC. Ô, Tati, mas o meu jogo já tá vizinho, tá? O problema é só na transmissão do aplicativo PC. Ô, Tati, mas o meu jogo já. Bora voar de novo lá, mano. Pra cair lá de novo que eu tô com sangue nos olhos, mano. Bora. Pô, não peguei a arma, tá bugada, mano. Trollou, 156. É uma Power Mill que é assim mesmo. Nada, mano. Power Mill já usei ele antes. E esse dia lá ele tava tranquilo, de boas. Enemies ahead. Eu tenho que mais à frente comprar o telefone pra usar a placa de captura, mano. Pelo menos captura mais show de bola. Os carinhas, acho que eles fazem isso, tipo assim, pra ver se a gente estressa e para de... Para, mano, a gente já é desanimado, acho que os carinhas... Tá doido de que a gente para, mano, de gravar e fazer live, ok? Eles falam assim, não, vou estressar ele aqui, que é pra ele se estressar e parar. Tá aí, cuidado, Alco.
não. Boa! Mirei pra caramba ele. É pra azar mesmo. Senab era o menino de Kira da Ghost. Aí ele tomou na jabiraca e nunca mais é Kira da Ghost agora. Já tem de pinga. Só ia dar não, velho. Foi de dentro. Caraca, mano. Pera bem, velho. Só essa de pinga é doido, velho. Enemy! Enemy down! Só pra mim, enquanto jogando, dá umas engasgadas monstra. Oxe, mano, pra mim também, mano. Tá doido, velho. Tá bonzinho, velho. Opa, salve, salve, mano. A Pai FPS, salve, salve. Seja bem-vindo aí, mano. Tamo junto. Seja bem-vindo aí, seu Prey. Enemy! Enemy down! Quando eu tiver bom no Free Fire, eu trazer uma live Free Fire com esses caras da Ghost. Free Fire não dá um gosto não, quem não gosta de Free Fire. Enemy! Enemy down! Qual aparelho? É o Xiaomi Pocophone F1, mano. É o Xiaomi Pocophone F1. Deram o Ghost, eu acho que agora não conseguiram não, Dati, ó. Não conseguiram ou não tentaram. Eita, fumira. Com 6x ou 4x. Enemy! Enemy down! Eita, que na chuva. Beleza, que beleza. Que foi? Roubou o seu bot? Foi o Alco? Não, roubou não. Tá dando umas travadas na live, Nanduzinho? É, porque não posso pensar, né? Tá dando umas travadas na live? Olha o Zé, admirador da Tati. É, mano, Tati é a mito do Bitograud. Eita! Quando eu falei, eita! Vai, finaliza, vai. Percente corna. Boa. Tô vivo. Milagre, mano. Ela derruba e finaliza. E aí, Blitz, salve, salve, Blitz. Manda salve. Opa, Gamer Shake, salve, salve, mano. Seja bem-vindo aí, beleza? Tá pior que o. Que o Nori. Quem é Nori, mano? Enemies ahead. Eu tô com arma ruim, mano. Gamer Shake, salve, salve, Gamer Shake. Enemies ahead. Tem cara aí, Fernando. Ah, mano, tô com vontade de ligar essa live e ligar de novo pra ver se mudar a configuração mais baixa, pra ver se parar de gravar mais a tela aqui. Ai, mano, dando umas engasgadas, mano, pelo amor de Deus. É um aplicativo aqui, velho. Ai, esses animais, gente. Mas o jogo tá liso, né? Tá lisinho o jogo, mano. É o aplicativo aqui mesmo. É o. A Power Mirror que tá travando, tá engasgando aqui. E o pior aqui, ó. É só a captura do. Pera aí, mano. Por que você não faz a rifa lá pra comprar o Black Shark?
Eu tô pra rifar mesmo, rifar meu telefone aqui pra comprar outro. Fazer uma rifa. Aí o Black Shark é bom que ele aceita a placa capilar. Ele aceita a placa. Pera aí, deixa eu ver aqui. Captura de janela. Deixa eu fechar aqui o. Vou fechar o aplicativo do A Power Mill. Fechar ele e vou. Eu vou abrir de novo, peraí. Pra ver se dá certo aqui. Eu tenho um Black Shark, é muito bom, né, mano? Black Shark é topzera, macho. Pelo amor de Deus, tá foda. Vou morrer pro gás desse jeito. Vou iniciar o aplicativo aqui, isso dá uma melhorada na travação dele. Pronto. Opa, salve, salve, Bela Lua. Seja bem-vindo aí, Bela. Tamo junto. Bela Amita. Você cata na partida, cuidado. Beleza. Que AP é esse? É o Power Mirror. É um aplicativo de transmissão de tela. Por exemplo, eu mando a imagem do meu celular pro PC, entendeu? PC pra TV. Se a TV tiver for Smart. Então. Tem um bot aqui, ó. Vixe, tem um bot comigo. Para, bot. Só depende da muito dano. I got supplies. Enemy down. Ô, bot, tem um kitzinho, pelo amor de Deus. Se não tiver um kit. Tem nada, tá quebrado esse bot. Valeu, seu Prey. Salvou. Por que você não usa. Não usa o quê? Let's View? O que é isso, mano? Nunca ouvi falar. Let's View. Nunca ouvi falar, mano, nesse aplicativo aí. Ah, porque Let's View, cadê o jogo? Porque aparece uma propaganda no aplicativo, tem que clicar no xizinho lá. Tá travando ainda. Faz o teste do Let's View, é muito melhor que a Tem bala palavra. legal. Ô, Eloy, depois eu vou fazer o teste depois, mano. Mas eu acho que o problema aqui é na qualidade da renderização aqui, mano. Boa, Tec. E aí, Léo, seu Prey? Enemy! Enemy down! Enemy! Tomou capa. Tomou capa, não caiu de ruim aquilo ali. Tá nas casinhas ali embaixo, tem smoke, não? Eu vou tomar.
Enemy down. Tô rushando já. Ah, tá os dois aí, Teco. Ô, Teco. Tô de tempo aqui, velho. Enemy. Enemy down. Enemy. Boa, garotos. Acho que é a minha net. Como assim, Danielzinho? O que o Danielzinho falou? Gente, a live tá travando pra vocês. Ô, Danielzinho, se for umas congeladas, mano, é o aplicativo que eu tô usando aqui, mano. Vou ter que deixar a qualidade do vídeo mais baixo mesmo, ver se não trava. Só que... só dá pra fazer isso de se desligar a live, mano. A qualidade tá ruim, mano. Dando umas enganchadas. Opa, Thiago, salve, salve, mano. Salve, salve, Renegazinho. Salve, salve, seu mito. Invasão de quem, seu mito? Salve, salve, mano. Enemy. Enemy down. Enemies ahead. Enemy down. Boa. Não tem nem atirar não, velho. Enemy down. Clipa. Tem mais ainda? Enemies ahead. Vou chamar, mano. Vou pegar. Desceu. Matou o último? O cara aqui na frente. Acabou, acabou. Opa! E aí, Ravena? Salve, salve, Ravena. Seja bem-vindo aí, beleza? É Ravena... ah, tá! É porque... foi mal, Ravena, nós estamos juntos. Mentira, eu vou pintar 900, cara. Não tá, velho. Salve, salve, Durui, não quer? Durui, FPS, é o Mito. Tamo junto, mano. Salve, salve, é nóis. Durui tá ficando rico. Valeu, Durui, seu mito. Tamo junto, mano. Obrigado pelo superchat sempre aí. Invasão de quem, seus mito? Quem foi o mito que fez a invasão aí? Enemies ahead. Tem carinho, mano, na casa? Oi, bem. O carregador? Pega aqui, tá 100% meu, pega aqui. Enemy. Enemies ahead. Vixe, mano, caiu também, mano. Aí eu caio pro gás agora, beleza. Mano do céu, deu ruim. Deu muito ruim. Vou tirar a peça do carregador pra minha esposa aqui, me lasquei. Diz que vai derrubar a live. É... Talisson... enemy. Enemy down. Parei, mano. É nóis, mano. Atenção, presidente. E aí, mano, boy. Salve, salve, mano. Diz que vai derrubar a live, mano. Eu tenho coragem de trabalhar, mano. De batalhar, entendeu? Derruba esse canal aqui que Deus me dá outro maior ainda, entendeu, mano? Enemy. A justiça do homem faz, mas de Deus não faz, meu parceiro. Graças a Deus, eu confio em Deus. Se você não confia aí, meu parceiro, então pega a Blib e vai ler, buscar Deus no seu coração, entendeu? Derruba esse canal, derruba essa live aqui. Meu coração tá cheio de amor, de alegria pra batalhar mais, entendeu? Tamo junto. O que não falta é alegria pra trazer, pra criar mais um canal, mano. Mano, eu acho que é bot que os caras tá colocando aí, mano. Tá colocando um bot no canal, entendeu? Se tiver colocando bot aí, mano, ó, é melhor tu parar, beleza? É melhor parar porque nós gostamos de inscrito real, supô. É bot, certeza, mano.
É aquele negócio, quando tu batalha por uma coisa, vem um enviado da... Vou nem falar o nome, não. Vem um enviado e quer colocar a bot pra derrubar, mas Deus sabe de tudo. Bot na área de uma pessoa. Presidente, viu agora, galera. Calma, como assim? Me convida, mano. Bora, Kelvin. É nós, Leandro, seu mito. Tamo junto, mano. Bot. Ô, Tati, bot é assim, ó. Bot as pessoas. Ele compra tipo uns inscritos fake. Escrito não, é pessoas fake simultâneo, entendeu? Pra assistir a sua live como se fosse real, mas são bots. Mano, se tu faz isso pra prejudicar alguém, mano, né? Se tu tiver coragem de deitar na sua cama com a consciência limpa, pelo amor de Deus. E é um negócio, meu parceiro, a justiça do homem aqui falha. Mas a de Deus não falha não, mano, beleza? A de Deus não falha. Olha aí, Ben. Dá em cima aí. Um corte, por favor. Não, eu chamei, eu falei. Antes de eu falar aquela vez, eu falei 5 vezes por ti. Amor. Ó, claro, mano, tá abafado aqui, como que eu escutar? Bot não são pessoas reais assistindo. Adiciona. É recorde. Não, Thales, não é pessoa, não é bot, entendeu, mano? É bot assistindo. É pessoas mal intencionadas, entendeu? Mas, meu parceiro, quando tu colocar a cabeça em seu travesseiro, tu vai lembrar dessa palavra, beleza? Tu vai lembrar que a justiça do homem, ela falha. Mas de Deus, ela não falha não, beleza, mano? Não fiz mal pra você querer colocar um bot pra derrubar meu canal, entendeu? Derrubar minha live. Tu pode derrubar essa live aqui, derrubar esse canal aqui, mano. Mas, graças a Deus, tem coragem pra criar um... Criar 2, 3, 4, 5. E você, tem coragem de quê? Tem coragem de pegar uns bots e colocar na minha live pra prejudicar? Então, beleza. É aquele negócio. Deus sabe o que faz. Durui, salve, salve, mano. Presidente, bane o cara aí, pô. Né, mano? Pera aí, deixa eu ir no YouTube aqui, mano. Que eu não tô nem sabendo se é uma trollagem ou se não é. Valeu, Duru, isso é o Mi, tamo junto, mano. Manda salve pro Nozequim, acho que é isso. Salve pro Nozequim SZ, tamo junto, seu mito. Ocultar o usuário deste canal. Deixa eu ver quem foi que eu ocultei aqui pra não... Deixa eu ver aqui... Miniato, o que tá acontecendo aqui? Adiciona. Ô, Guilherme, adiciona ali, tá na descrição, beleza, mano? Tamo junto. O que tá acontecendo, mano, é que o mano colocou o bot na live, entendeu? Colocaram o bot aí pra tentar derrubar a live. Mas o que eu falo é o seguinte, Deus sabe de tudo. Já aconteceu isso já, mano. Já ficou... 1000 pessoas assistindo a minha live. Só bot que os caras colocaram, entendeu? Pra tentar derrubar a minha live. Mas, meu parceiro, graças a Deus, meu canal não tem um strike, mano. Entendeu? Não tem um strike. Não vai ter também, não. E não vai ter também nenhum strike. E se tiver, nós criamos outro canal, mano. Nós criamos outro canal. Porque, graças a Deus, coragem de batalhar nós tem. Cadê... Ô, mano, vou chamar os meninos que não jogou ainda, beleza, seu mito? O mano jogou mais de uma vez? Deixa eu chamar aqui o... Cadê? É o Tião e o... Cadê o carinha que tá pedindo pra jogar ali? É o Kelvin? Opa, Lusquinha, salve, salve, mano! Ô, porque quando tem muita gente, a live cai. Não, mano, mas não é gente real, entendeu? É um cara mal intencionado colocando bot na live, entendeu, mano? Foi um... Deve ser algum grupinho de hack aí que tá fazendo alguma palhaçada aí. Eu não duvido que seja os grupinhos de hack, não. Mano, eu passei alguns... Deixa eu ver aqui... MC Boca, salve, salve, mano!
É um tal de Thiago, Thiago Almeida. É um tal de Thiago. Ele começou comentando, dizer que era invasão, invasão, invasão. Manda um salve pra Clara. Ei, Paulo, salve, salve, mano. Thalisson, salve, salve. Alcance. Tava te pedindo agora, te pedindo agora. Não entendi, Matheus. Thiago? É, mano. Mano, já tô desanimado pra caramba com o PUBG. Ainda vem uns caras fazendo uma besteira dessa, mano. Não, mano, mas os bots não saem, não. Só sai quando o cara parar de colocar, entendeu? E se eu não me engano, os bots são comprados, entendeu, mano? Os caras têm muita grana. Investe grana em bot pra tentar derrubar os outros. Tem que comprar. Tá vendo, mano? Esse cara é um doente mental. Não gosta do presidente. Compra bot e caro pra colocar na live, pro YouTube tentar derrubar minha live, entendeu? Mas pode gastar seu dinheiro com besteira aí, ó. Gasta seu dinheiro com besteira. Enquanto tá gastando com besteira, tem pessoas que realmente precisam de dinheiro e não tem. São 231 assistindo. É bot, mano. É bot. O cara gasta dinheiro com bot. É o famoso mula. Já ficou 1K, mano. Teve um cara que colocou 1K de bot pra assistir a minha live. Entendeu? Já com a intenção de derrubar a live. 1K assistindo. Mas, graças a Deus, a live ficou firme. Né? Ó, mano, tem mais gosto aqui, ó. É o carinha da TRS de novo lá, ó. O carinha da TRS de novo aqui, ó. Dando ghost. O cara tá na casa aqui, mano. Tá ouvindo, mano? Temos ghost. Caiu nessa casa da frente. Caiu alguém, não sei se foi. A roupinha tá verde, pareceu o mesmo a roupa do cara, ó. Do cara do ghost aquela hora. Já vi canal com quase 1000 ainda falar que a gente assistindo. Ô, Tati, é não, Tati. É tipo assim, é pessoas que. Valeu, Durui, tamo junto, mano. Valeu pelo superchat, mano. É nóis. Valeu, seu mito. Mano, aí eu não sei se a intenção do cara é querer enganar pra dizer que é play. Ou se é realmente para condição de derrubar mesmo, entendeu? Derrubar o canal. A live. Porque, mano, aonde é que vai ter uma live com... Entendeu? Porque fala, vou colocar a bot aqui pro YouTube e derrubar a live dele. Mas como eu falei, Deus sabe de todas as coisas, mano. Tô querendo trocar de conteúdo mesmo. É bom que eu crie outro canal de outro jogo mesmo. Onde foi nada. É, você não comprou isso, presidente? Não comprou o quê, mano? Ô, Thales, não... Tá achando que eu comprei bot, mano? Mano, me respeite, pelo amor de Deus, mano. Graças a Deus, eu tenho caráter, mano. Se eu quisesse comprar bot, o meu canal estaria com não sei quantos inscritos. Compraria inscrito também, pelo amor de Deus, mano. 2 anos no YouTube, batalhando com 8K de inscritos. O cara aí perguntando se eu tô comprando um bot. Misericórdia. É, mano, honestidade é pra poucos mesmo. Mas a gente tá vendo você, né? No outro jogo, o YouTube tá fazendo uma live de guerra. Deu quase 1K de pessoa assistindo. Mano, quando tu chegar numa live e ver o chat parado, com muito pessoal assistindo, pode crer que ou o cara do canal colocou bot, ou vem pessoas, é igual fizeram esse dia com o canal do Léo. Léo é um cara que faz. Léo é um cara que faz live de PES Mobile. Não, PES, acho que é PES Mobile, eu acho. Ele traz no PlayStation 4.
Foi no Xbox. Mano, o cara colocou 1k de bot lá pra tentar derrubar a live do cara, mano. 1k de bot. Esse cara mal intencionado, mano. Esse Thales aí, mano, deve ser assim, ó. Deve ser os grupinhos de hack aqui, ó, com o tal do Thiago lá, entendeu? Ou então é o mesmo cara. Mano, vai procurar o que fazer, mano. Vai procurar uma lavagem de roupa, um bacio de roupa pra lavar. Vai ajudar sua mãe. Ajudar a mãe, se for casado, ajuda a esposa. Faz alguma coisa que presta, entendeu? Aqui, mano, ó. O carinha da TGS de novo. O cara não cansa não, mano. Mano, esse cara da TGS aqui, ó. Eu acho que é algum grupinho, mano. Um grupinho que está no WhatsApp pra tentar fazer eu desistir, entendeu? Quer estressar mesmo. Quer fazer a gente estressar com um jogo que já tá uma merda, entendeu? Eu tô quase batendo 1k, tô com 834, me ajuda, presidente. E aí, C4 Game, salve, salve, mano. Mano, o ser humano me causa nojo, tem hora, mano. Tem tipo de ser humano, tem tipo, né? Ser humano que me causa nojo. Quando pensar que tem pessoas boas no mundo, aparece uns cabras desses pra derrubar a gente, mas tá de boa. Já aconteceu muito já, mano. Não é a primeira vez, não. Não é a primeira vez que... Valeu, Matheus Danilo. Valeu, seu Mito. Tamo junto, mano. Valeu pelo superchat, seu Mito. Tamo junto. A Ravina falou, Thiago mandou você pagar o hack que comprou dele. Mano do céu. O Thiago mandou você pagar o hack que eu comprei dele. Mano, eu não sei se eu sorri ou se eu choro, mano. Eu não sei se dá vontade de sorrir de um cabra desse ou se eu choro. Eu comprei um hack, foi, mano? Como que era esse hack? Me fala aí, mano. Eu comprei um hack, foi... Mano, eu vou calar minha boca porque... Paciência é pra poucos. Graças a Deus, Deus me deu um pouquinho de paciência. Eu vou calar a boca, mano. Vou ficar calado. Oh, mano, muito... Comprei um hackzão, mano. Comprei um hackzão. E o hack dos melhores é a habilidade. Nunca clicou pra mim e usa hack pra matar. Ou então vem dar gosto na live. É o hack da habilidade. Tu quer aprender? Vem me assistir todo dia aqui, ó. Live todo dia no canal. É só você me assistir que você aprende meu hack aqui, ó. Tem que sorrir, mano. Tem que sorrir pra não chorar. Peraí, depois você me passa esse hack. Hoje passa sim, mano. Hoje, Léo, tu já tem o meu hack já, mano. O meu hack é... Todo dia eu mostro ele aqui, mano. É o hack da apinação, só se for. É, mano, é doído. Bora que bora. Eu comprei o hack da apinação. Peraí, tu é minha inspiração. Valeu, Roberto. Valeu, mano. Lê meu donate. Valeu, Leandro. Tamo junto, seu Mito. Aqui tá atrapalhando a área do Prey. Não vai desistir. É isso aí, mano. Mano, é tipo assim, mano. Graças a Deus, tipo assim. Quando vem uns enviados desses, uns enviados não sei da onde, pra atrapalhar, mas o Leandro, mano, o Leandro é um dos mitos aí que tá aí prova viva, assim, porque que tem pessoas boas no mundo, entendeu? Porque só Deus pra saber o tanto que o mano me ajudou. Já me ajudou, entendeu? Então, ele é uma das pessoas, assim, que é prova viva que... A brincadeira, mano. Vou falar umas palavras bonitas e vem razão de bom pra atrapalhar, beleza. Hoje a maré não dá pra peixe, não, mano. Valeu, Leandro, seu mito, tamo junto, mano. Valeu, mano. Brigadão, Leandro. Deixa eu ver quem mais manda do donate ali em cima ali, que eu não deu pra me pegar ali. O Durui, valeu, Durui, seu mito. Mais um superchat, mano. Tamo junto. Cadê aqui? Valeu, Matheus. Humildade sempre. Parabéns. Valeu, Matheus Danilo, seu mito. Tamo junto, mano. Obrigadão pelo donate, mano. Pelo superchat. Acho que foi.
Hã? Eu não apareço não, ó, eu tô de verde. Né? A blusa verde já fica invisível. Eu fiquei invisível, ó. Aparece só o braço. Né? Só aparece o braço. Cara. Presidente, você cospe ou engole? Mano, eu oro, mano. Eu oro pra as pessoas ruins que tenta me prejudicar, mudar a mente delas, entendeu? Apenas isso. E aí, Lucas, salve, salve, mano. Seja bem-vindo aí, seu mito. Mano, ó, é bem assim, mano, ó. De tempestades e bonância, não temo mais ondas e vento. O que pra mim é impossível, pra Deus é só questão de tempo. O mar é grande, eu sou pequeno, mas Deus não vai me abandonar. Isso é história pra eu viver, experiência pra contar. Isso é Jesus a me moldar. Ah, ah, ah. Estou sofrendo, mas também tô aprendendo, né? Tô machucando, mas também tá. Tô aprendendo então. Toda promessa tem um tempo de espera, mas Deus já decretou vitória nessa guerra. Fico tranquilo. Até o falsete eu fiz. A voz tá rouca, mano. E até meu chat bugou. A live não caiu não, né, mano? Sim. A live não caiu não, né? Fica tranquilo, Deus está providenciando o sorriso. Mano, pega o exemplo. Quando tiver com raiva, canta, mano. Se tiver com raiva, canta, porque Deus ele transforma o coração da gente, mano. Através do louvor. Mano, o louvor já me tirou de depressão. Já me tirou de grandes problemas da minha vida, entendeu? Então, quando eu tô passando por umas lutas, agora eu tô sem violão, mas o meu violão era tipo assim, o meu amigo fiel. Quando eu tiver com algum problema que eu tô com ele, eu pego o violão e começo a cantar. O meu coração parece que a dor vai embora, entendeu? Pera aí, mano. O chat bugou aqui. Pensei que a live tinha caído. Pera aí. Fica tranquilo. Deus está providenciando o sorriso. Mano, até pra você que tá atrapalhando minha live, mano. Ó, Deus tá preparando coisa boa pra você também, mano. Ó. Até pra você que tá atrapalhando a minha live aí. Um dia você vai colocar a cabeça no seu travesseiro e falar assim: poxa vida, eu fiz isso com o presidente. Mas é assim mesmo. Mano, eu nem joguei direito aqui, mano. Eu nem joguei direito. Pera aí, galera. Opa, deixa eu ver. Tchau, Lusquinha, seu mito. Tamo junto, mano. Qual patente você está? Eu estou em crack. Crack, mano. Conquistador. Eu tenho um hack tão grande que até conquistador tá difícil de pegar. Fé em Deus e Jesus Cristo. O Thiago mandou pagar o hack dele. Beleza, é o hack. Meu hack é tão forte que até crack tá difícil de eu pegar, mano. Até conquistador. Que hack forte, hein? Eita, uau, foi capturado. Uau, foi capturado, o Tião. Tá bugado, Tião. Os telador estão saindo da live. Pera aí que tá bugado aqui, meu. Acho que esquitou, mano. E, rapaz, salve, salve, mano. TGSD é hack, é depressivo. Salve, família. Salve, rapaz. Salve, salve, mano. Hack eu não sei, mas Ghost é toda hora, mano. Deixa eu abrir aqui os comentários aqui, bugou. Cadê o Léo? Fala se me tem como jogar hoje. Tem sim, Tchuk. Tem sim, mano. Tem como sim, mano.
Cadê o Chuck? Chuck? Fala. Fala que o The Hack daí tá falando. Aí tá doido. Dizendo carinho que o tal do Thiago mandou pagar o hack que eu comprei dele. Comprei um hack dele. Beleza, oh Deus. Mano, diz que quando as lutas é grandes, que a vitória é maior ainda. Então, Deus tem coisa. Tem grandes coisas pra minha vida, então, mano. Que as lutas, de vez em quando, vem umas lutas que não é fácil, não. Já não basta as lutas que a gente passa quando desliga a live aqui. Ainda vem uns enviados desse pra ajudar ainda, mas tá de boas. Os nossos antepassados, Abraão, José, Davi, passou por coisa mais pior do que nós, né? Porque uma lutinha dessa que não pode passar sorrindo ainda. Lutinha aqui é muito pouca ainda. Aqui tá mostrando 200 pessoas na live. É, ô Anderson, foi um enviado da peste aí que colocou uns bots na live, hein, mano? Pra tentar derrubar, entendeu? Derrubar a live. Mas tá de boa. É inveja, mano, inveja. Enquanto ele tá com inveja, eu tô aqui todo dia fazendo live, entendeu? Eu acho que ele queria ter a coragem e a paciência de estar aqui todo dia jogando com os inscritos, fazendo live, mesmo com dificuldade, mesmo com luto, entendeu? Mas, mano, fica no meu canal pra tu ver eu pegando 1 milhão de inscritos. Fica aí, mano, sai não. Não desinscreve, não. Tu vai, vai ver o play com 1 milhão de inscritos, ó. 1 milhão de inscritos. Porque diz que Deus honra quem tem fé e quem é humilde. Então, fica aí, tu vai ver. Oi. Salve, Marcel. Help me. Ô, salve, Chazão, seu mito. Tamo junto, mano. Presidente, bora jogar. Tirar alguém do seu squad enquanto... Vitor, daqui a pouquinho, beleza, mano? Mano, esse cara, em vez de pegar esse dinheiro dele, né, mano? Que tá comprando um bot aí, ó. E bot não é barato, não, mano. Ele tá comprando um bot aí, ó. Deixa eu silenciar aqui pra falar aqui, mano. Em vez dele comprar... Dele pegar esse dinheiro que tá gastando com bot aí, ó. Doa um Winner Pass pra algum cara... Pega um cara humilde, tem vários pessoas humildes no jogo aí, ó. Doa esse Winner Pass pra alguma pessoa humilde, mano. Tá gastando um cara comprando um bot pra crescer o número de bot, entendeu, mano? Nem existe. Não preciso gastar em nada. Então, mano. Ô, Thiago. Pega esse dinheiro seu, mano. Dá algum passo pra alguma pessoa humilde, entendeu, mano? Se quiser bot, basta seguir o presidente. Mano, você não é o primeiro que me chama de bot, não, mano. Peraí, eu sei não tem muito dinheiro, peraí, mas... Pera aí, miniato. Ô, mano, convida você aí. Convida aí, ô, mano. Deixa eu seguir o Léo aqui. O miniato falou o quê? Peraí, eu sei que não tem muito dinheiro, peraí, mas se eu tivesse enviado esse superchat... Ô, miniato, mano... O dinheiro tem hora que ele não serve pra nada, mano. Tá vendo esse Thiago aí, ó? Eu acho que ele é tão pobre, que a única coisa que ele tem é dinheiro, mano. Entendeu? Entendeu a referência? Ele é tão pobre, que a única coisa que ele tem é o dinheiro. Então, o dinheiro tem hora que não serve pra nada, entendeu, mano? A sua atenção, a sua humildade é melhor do que o dinheiro, entendeu, mano? Isso aí não tem dinheiro que compra. É nóis, seu mito. Obrigadão pela intenção aí, mano. Pela palavra top aí. Mano, tipo assim, mano. Um cara desse, né? Ele tenta provar... Mano, eu tenho fé, mano. Eu tenho fé em Deus. Tipo assim... Se alguma coisa acontecer no meu canal, eu perder meu canal, pode ser Deus querendo também, né, mano? Deus, ele permite coisa na nossa vida, né? Que a gente tem que aceitar, entendeu? Jó perdeu família, perdeu esposa, perdeu tudo que ele tinha. E Deus falou pra ele, se ele aguentasse adorando a ele, Deus estaria tudo de volta, entendeu? Tu acha que eu tô passando a aprovação que o Jó passou? Nem perto, mano.
Você perder um filho que você ama, perder a família, perder os bens material, perder tudo. E continuar louvando a Deus, continuar dizendo que Deus é santo, que Deus é maravilhoso. Você é doido. É pra poucos, entendeu? Então, umas provações dizendo isso aqui. Nós hoje em dia somos fracos, não dá reclama ainda. Não chega nem perto. Oi. Vi não, mano. Peraí, qual a sua posição, hein? É em crack, Júnior, beleza, mano? Eu tô aí em crack na patente, seu mito. Peraí, esse bot na live é ruim pra você? Mano, já aconteceu já de ficar 1K, mas graças a Deus nunca aconteceu nada não, mano. Na live do Léo também colocaram 1000 bots assistindo ele e não prejudicou. E aí, mano, salve, salve, Chuck. É Chuck que fala, mano, né? Que pronuncia? É Tang? Tang, Tang. É nóis, seu amigo, tamo junto. É o que, ô Kelvin? Não, mano. Não. Você fala no mapa Selva Dourada, você fala? Você fala, é o mapa Selva Dourada, é o mano? Não, aquele mapa lá é todo bugado. Beleza. Vai tomar um bando YouTube. Ô, Nilo, eu sei que você está fazendo um grupinho de hack aí, mano, pra tentar prejudicar o canal, mas... Mano, se o YouTube me der um ban, mano, tu acha que eu não tenho coragem de criar outro canal não, mano? Mano, não me falta coragem não, mano. Eu começo do zero, entendeu, mano? Se for da vontade de Deus de eu tomar um ban, mano, rapaz, nenhuma pedra se mexe se não for da vontade de Deus. Nada se mexe, nada é movido de um lugar pro outro se não for da vontade de Deus, entendeu, mano? Então, eu aceito tudo que for da vontade de Deus, entendeu? Você pode colocar 1 milhão de bots. Se não for da vontade de Deus, não acontece nada com o meu canal, mano. Mano, eu tenho fé em Deus, mano, entendeu? Se você... Não sei qual é a sua religião que tá fazendo isso aí, mas... Mas graças a Deus, eu tenho fé em Deus. E Deus tem feito grandes coisas na minha vida, mano. Grandes coisas mesmo. Grandes bênçãos maravilhosas. Ai de mim se não fosse Deus. Oi, mano. Não, disso eu tô ligado, mano. Mano, é um grupozinho de hacker invejoso. É uns caras que nunca tiveram coragem de batalhar na vida. Aí vê alguém que quer batalhar, entendeu? Uns caras desse, eu acho que não tem coração. Tem uma pedra dentro do coração, mano. Dentro do corpo batendo. Nem bate, não. Acho que é uma pedra. Não tem nem coração, não. Ou então, mano, eu não vou falar não, porque pessoas assim tem problemas, entendeu, mano? Tem pessoas assim... Mano, tem problema, mas tem solução, mano. A primeira delas é Deus, entendeu? A primeira solução é Deus. Vendo bot, R$5, basta me adicionar Discord. Ô, mano, dirige aí, tô lendo os comentários aqui, mano, dirige aí. Cadê o morador pra mandar banir essa conta? Mano, esse Thiago aqui, mano, esse Thiago aqui, eu posso estar errado, mas ele é alguém da TK, mano. É alguém da TK. Ele é alguém da TK. É algum membro de hack da TK que tá querendo se aparecer, entendeu? É algum hackzinho safado aí. Ô, galera, desculpa a minha falta de atenção aí, mano, porque hoje
Hoje a live não tá muito top não, mano, beleza? Opa, MCs Lourão. Ô, mano, essa quantidade aí, mano, não são pessoas não, são um cara mal intencionado colocando bot na live, entendeu, mano? Gastando dinheiro à toa. É, olha o comentário da New. Que New, mano? Deixa eu ver aqui. Ô, Lili, não silencia não, Lili. Esse Thiago pode banir ele, entendeu? É um carente que não vai aparecer. Hoje vejo isso com clareza. Como assim, ô Nil? Como assim, mano? Eu achava o presidente desumilde, sério, mas com tudo isso mudou conforme veio a live dele. Nunca vi perto da história de um YouTube assim, toda conquista. Foi por isso outro. Valeu, mano. Tamo junto, mano. É nóis, seu play. É nóis, mano. Peraí, fecha a live e abre de novo. Vou fazer isso mesmo, mano. Deixa eu fechar aqui. Vou encerrar aqui já, beleza?